Sua máquina tá fazendo muito barulho na hora que vai lavar e centrifugar? Nesse vídeo eu vou te ensinar como é fácil você estar resolvendo esse problema. Então a primeira coisa que você vai estar fazendo é deitando sua máquina de lavar e verificando na parte de baixo o kit cam. O kit cam é essa pecinha branca bem aí que eu tô mostrando. Quando eu giro a polia, pode ver que faz um barulho muito alto. Isso significa que esse kit cam aí tá solto. E quando ele tá solto, a máquina fica fazendo muito barulho na hora da lavagem. Então pra você estar resolvendo esse problema, você vai apenas encaixar o kit cam de volta na base. É muito simples. Então você precisa encaixar o kit cam de volta nessa base. Pode ver que ele tem uma cavidadezinha na base? Pois é, você só vai encaixar o kit cam lá dentro pressionando. Depois que você encaixar o kit cam bem certinho e ele não tiver mais folgado, você pode girar a polia ali que ela vai estar bem macia, não vai estar fazendo mais nenhum barulho. Então da maioria das vezes quando a máquina tá fazendo muito barulho, é apenas esse kit cam que acaba soltando. Então se a sua máquina tava fazendo barulho, verifica o kit cam. E se a sua máquina tá com outro problema, deixa aí nos comentários o defeito dela para me fazer um vídeo te ensinando como você vai resolver.